Aqui, gente, esse é o jacu. Tem um pessoal ali conversando e ele vai acabar assustando, olha. Fugiu. Vendo? Claro. Gente, tá com os filhotes. Ai, meu Deus, que coisa mais linda do mundo. Não sei se vai dar de vocês ver, gente. Deixa eu tentar pegar. Tá vendo? Esse é jacu. Vou tentar subir. Vou tentar. Olha lá, ó. Olha, gente, tudo bem? Bem-vindos ao canal Naide Macedo. Para quem não me conhece, esse é meu nome mesmo, Naide Macedo. E hoje eu estou aqui mais uma vez para mostrar a vocês mais um pouco da beleza natural aqui de onde eu moro, viu? E eu vou tentar encontrar com a anta. Vou tentar ver se eu vejo a anta para me mostrar para vocês. O animal é muito bonito e eu estou aqui na floresta. Essa aqui é uma reserva. E eu vou tentar encontrar a anta, tá? Vamos lá. Eu tô toda vestida assim, porque eu vim passear, né? É que eu vou entrar aqui, vou por aqui. Vou tentar tocar no animal pra vocês verem, tá bom? Vamos ver se eu consigo. Mas esse aqui é um privilégio para poucos. Tem muito mato aqui. Olha, gente. Pronto. Ele gosta. Ai, que vontade. Olha, gente. Isso aqui é um privilégio para poucos. Tá? Porque esse animal é um animal selvagem, né? E infelizmente ele é muito caçado ainda, talvez até aqui nas regiões que eu moro, não sei, aí para floresta dentro, talvez ainda tenha pessoas que caçam esse animal, né? Infelizmente é assim. É um dos maiores mamíferos que temos aqui na região. E esse ele deve ter almoçado já. E tá aqui descansando, gente. E tá gostando. Que lindo. Gente, isso é um privilégio para poucos mesmo, olha. Aqui é floresta amazônica, né? Eu acho que na minha região é onde tem mais floresta no Brasil. Ainda tem, né? Isso aqui é emocionante, gente. É muito emocionante, eu tô aqui, olha. Olha aqui, ó, é floresta isso aqui, gente. Devagar, amor. É porque hoje quem filma pra mim aqui é a minha filha, mas ela hoje não veio. Aí meu esposo tá me dando uma ajuda aqui. E eu tô aqui com esse lindo animal. Ele sabe, gente, quem faz... A pessoa que se aproxima, né, para fazer o mal, e ele sabe também a pessoa que não vai fazer mal a ele, né? É isso aí, olha aí, minha amiga
a Verônica, linda Verônica, do canal Tux Vales com VNB. Acho que acertei, amiga. Olha aí, amiga Verônica, você que disse que eu vivo num paraíso, seus comentários lindos, que me empurra lá pra frente. Você mora na França aí. E veja bem, eu tô aqui com um animal bonito, tá vendo? E é totalmente selvagem, tá? Tô aqui com esse animal. E um abraço pra você, tá, Verônica? Também a minha amiga Dulcileia, do canal Amarilis Rosa. Um abraço pra você, minha amiga, que colocou um comentário lá no Facebook, que estava muito orgulhosa da minha coragem. Veja bem aqui onde eu estou. Estou na floresta, que é uma reserva de floresta, né? Onde os animais, eles vivem livre, assim. E é isso aí, tá? Um abraço também para minha amiga Meire, do canal Meire Lopes Santana, que também, quando eu fiz a receita lá no mato do cuscuz no prato, ela disse que... Em que mundo eu vivo? Pois é, amiga, tem tantas coisas que eu ainda vou mostrar a vocês. Eu ainda pretendo mostrar muitas coisas a vocês, tá bom? Porque é tão bom, né, a gente conhecer outras coisas que... Às vezes a gente acha que todo mundo sabe. Não, tem tanta coisa, como eu achei bonito você dizer, em que mundo eu vivo, nem sabia que existia esse cuscuz de arroz. Pois é, e aqui tá a minha amiga... ele é ele, viu? É um amigão. E eu vou sair porque eu já estou abusando aqui. Ele está bem à vontade. Ai, mas é muito lindo. É muito difícil isso. E fica aí, tá bom? Eu vou saindo. Um abraço para minha amiga Leone Oliveira também. Esqueci o nome do canal, mas procurando Leone Oliveira já encontro o canal dela. Um abraço, minha amiga, para você que disse que era para mim ter cuidado com as onças. Eu tenho cuidado, eu sou meio assim, porque isso aqui, gente, é muito importante para mim, tá? E outras amigas minhas que eu não tô lembrando. Um abraço para minhas queridas aí, inscritos, meus queridos, todos vocês. Eu ofereço esse momento a vocês, tá bom? E eu vou me despedir aqui do meu amigo que vai ficando aí, tá? Olha aí. É ele. E tá gostando aqui, olha, do momento. Ele tá bem. Mas eu vou sair pra deixar ele aqui. Porque a mata aqui é bem fechada. Mas olha aí. Que bonitinho. É uma anta. Linda, né, amigas? Então é isso que eu tenho para mostrar a vocês hoje, essa beleza natural. Tô aqui nessa... Olha.